Oi, gente linda! Depois do sucesso que foi o vídeo de Mom Jeans Plus Size aqui no canal, vou deixar em algum lugar da tela para vocês assistirem de novo, caso não tenha assistido, assistam pela primeira vez. Enfim, vocês me pediram muito para fazer vídeos com outros tipos de calças jeans. Aí, eu tirei todas as jeans do armário no dia que eu arrumei o armário de calças e falei: vamos fazer esse vídeo com vários tipos de jeans. Só que aí. Eu percebi que cada um dos tipos de jeans abria um leque imenso de possibilidades. E falei, vou fazer um vídeo para cada um. Porque daí você assiste o vídeo, identifica a peça que você tem e vários jeitinhos de usar essa peça, aí com várias sugestões. Claro que, gente, nenhum dos meus vídeos, nada do que eu falo é regra. É tudo baseado nas peças que eu tenho em casa e nas minhas percepções, então, gostos e tal. E aí você pode tirar só como inspiração e como um jeito de variar aí as peças que você tem no armário, recombinar e quem sabe multiplicar as opções do seu guarda-roupa. Então, vamos para o um vídeo de looks com calças jeans azul escura. Bora. Já vou começar falando que eu não sou muito fã de calça jeans azul escura com preto. Porque eu acho que as duas cores são muito escuras e aí uma acaba anulando a outra e nenhuma se destaca. Então, na minha concepção assim, no meu gosto, eu acho que jeans escuro com camiseta preta ou combinações pretas, não valorizam muito. Então, vocês vão ver nesse vídeo que eu evitei ao máximo usar qualquer coisa preta, justamente porque o jeans escuro já faz o papel aí dessa peça escura no look. Então, vamos para o primeiro look, que é um look que, apesar de não ter preto, também é um look escuro, que é o que eu chamei de um look semi-monocromático, gente. É o seguinte, eu coloquei, em vez de colocar a blusinha preta, eu coloquei um top cropped aí azul marinho, que no meu caso, o meu tem uma estampa, mas poderia ser um azul liso também. E aí ele fica meio que na mesma cartela da calça jeans. E aí combinei com os acessórios azuis também para continuar nessa mesma cartela. Ou seja, esse aí é um look que é meio monocromático, né? Então seria um look todo azul. Tem ali uns toquezinhos de verde na estampa, mas seria o que seria mais perto de um look uh, escuro que eu vou usar aqui. Lembrando que todas as marcas e todas as peças estão no post do meu blog, que vou deixar o link do post no primeiro comentário fixado. Então, se vocês tiverem curiosidade de saber de onde é alguma das peças, cliquem aqui no post do blog e vejam lá, porque lá estão todas as marcas linkadas e tudo mais. Vamos para o segundo look que é um look de trabalho! Então, assim, o jeans dá um ar mais informal para qualquer look, né? O que não quer dizer que você não possa ir trabalhar com ele. Claro que, se o seu ambiente de trabalho exige uma roupa social, o jeans não vai ser uma opção. Mas, se o código de vestimenta da sua empresa for mais flexível, o jeans escuro fica lindíssimo e bem chique com camisas brancas. Tipo essa que eu estou usando nesse vídeo, não é mesmo? E aí, lembro que eu falei sobre o jeans azul escuro e o preto não estarem lá no meu gosto principal? Então, aqui entrou bem essa questão com o blazer cinza, que eu preferi do que um blazer preto. E os acessórios eu combinei com o branco da camisa. Então, tá vendo que a camisa até tem um lacinho preto, mas nesse caso específico eu preferi combinar acessórios brancos porque eu achei que dava ali uma clareada no visual e valorizava mais o limite entre as peças. Vamos para o terceiro look com esta blusinha que eu estou usando para fazer o vídeo, que são looks com contraste de cor. Então, fiz dois, um com uma pegada mais verão, e o outro com uma pegada mais inverno, pra gente ver também que as cores fortes podem super entrar num clima mais invernal. Então, o primeiro look é com essa blusinha aí com esse cropped de bolinhas, que é um dos meus jeitos favoritos de usar o jeans escuro, que é contrastando com cor forte viva, como amarelo, rosa, verde, laranja. E aí reparem como as cores, em contraste com o disco escuro, acendem o visual. Uma coisa que vocês não precisam reparar é nas mangas da minha blusa que estão absolutamente amassadas porque a blusa estava socada na gaveta, não é mesmo? Enfim. Aí, nesse look, também coloquei com a bolsa fúcsia e uma sandália fúcsia para criar um outro ponto de cor. Então, fica aí também a dica: que não precisa usar só uma cor. Vamos usar só o contraste com o amarelo. Você pode contrastar com o amarelo e colocar ali uma terceira cor para criar esse jogo aí, coloridão e deixar o visual mais alegre. O próximo look que tem o contraste com o amarelo também tem uma pegada mais invernal que mostra que é absolutamente possível usar cores abertas no frio. Fazer o contraste legal aí com o jeans. A camisa estampada amarrada na cintura ela vem para quebrar o liso das duas peças e trazer uma estampa e deixar o look mais interessante. Porque se você for pensar, o cropped amarelo é liso, apesar de ter uma texturinha ali no tecido, e a calça jeans escura é lisa também. Pensei, ah, vou usar um cinto, mas aí achei legal também jogar essa parca aí por cima. E também já fica um item que pode ser usado caso faça frio. E o sapato eu escolhi de acordo com a cor da blusa, mas podia com certeza ter sido um sapato mais discreto e até mesmo um tênisinho branco que ficaria ótimo. E aí, o próximo, eu sei que eu usei muitos top croppeds nesse vídeo, eu gosto muito, eu sou a louca dos croppeds mas eu sei que tem gente que não gosta porque a calça jeans marca a barriga e aí a galera prefere usar. Uma blusa por cima da calça. E aí, eu fiz esta opção com a blusa por cima da calça, porque aí também fica um look um pouco mais formal e um pouco mais discreto, né? Porque o cropped deixa tudo mais informal. E aí, reparem que o look todo fica liso, não tem nenhuma estampa, não tem nenhuma quebra, entre aspas, já que mesmo que você esteja usando um cinto. A blusa vai cobrir o um cinto, né? Então fica todo aquele visual bem lisão assim. Aí eu tenho umas dicas. A primeira é usar uma blusa e um sapato que criem um contraste ali com a calça, então que sejam mais claros e que tenham uma cor mais aberta, mais iluminada, para deixar esse visual aí mais vivo e as peças ali bem delimitadas, né? Então a blusa mais clara, você vai saber exatamente onde a blusa termina, onde a calça começa. A segunda dica é investir em pulseiras, braceletes, relógios. Ou qualquer peça mais chamativa na região do pulso. Porque repara que essa região do braço fica bem na altura do quadril. E pode trazer esse detalhe a mais para a roupa, sem necessariamente você precisar colocar no corpo. Então, esses acessórios dão um gosto a mais ali naquela região. E a terceira é que você também pode usar um cardigan para criar um jogo de texturas. Então, em vez de usar estampa, você usa textura. E você cria esse jogo aí no mix de tecidos, recortes ou até brilhos. Eu coloquei esse cardigan rosa. Tem um bico na frente e tal. Que combinava também com a blusa. Mas não necessariamente precisaria combinar com a blusa. Podia, inclusive, combinar com a calça. Podia ser uma coisa listrada. Podia ter estampa também. É um outro jeito aí de usar também. E o próximo look... É usando um vestido com calça jeans, uma coisa super que tá na tendência na aqui, ó, está em alta. Várias fashionistas ali nas semanas de modas usaram nas últimas, né, porque agora não tá tendo mais. Então a gente fica só com a memória aqui. Mas é usar esse vestido aí com a calça jeans, como se a calça jeans fosse uma legging. E aí reparem que em vez de deixar a barra dobrada pra fora, eu dobrei a barra pra dentro pra justamente tirar esse volume da barra dobrada e a calça ficar um pouco mais sequinha ali, né? Como se fosse uma legging mesmo. Mas é óbvio que dá pra ver que é uma calça jeans. Bom, e usar vestido também é um jeito ali de quem não gosta muito de deixar tudo à mostra, também é um jeito bem confortável e gostoso e fashion de usar aí essa roupa. Pra ficar também sem mostrar muito corpo, sem deixar tudo muito justo. E por fim, um look bônus aqui, porque eu sei que eu falei que, gente, não se o que acontece, que meu cérebro buga às vezes. Eu falei que eu não gostava de usar calça de jeans escura com outras peças escuras, mas uma das minhas combinações favoritas é o jeans escuro com Animal Print. E a blusinha de onça ali, ela tem um aspecto mais escuro, né? Então não sei se é porque ela é mais puxada para o marrom, ou se eu gosto de combinar com acessórios marrons. Não sei qual é, gente. Não pergunta. Louca. Não faz. O Tico brigando com o teco aqui dentro neste momento. Mas eu gosto bastante da combinação do jeans escuro com. Sim, eu não sei. Me dá. Me traz assim. Me remete a uma pegada meio country, Não sei explicar direito qual é o rolê. Mas eu gosto bastante. Então se eu tenho que escolher alguma coisa que tem. Alguma coisa preta, eu sempre escolho a oncinha, que aí traz essa estampa aí, que eu gosto bastante da combinação. E nesse look específico, né, aí eu combinei o cinto com uma fivela e a sapatilha com o marronzinho ali mais claro da camisa, e botei uma bolsa com cor bem viva, assim, justamente para trazer esse toque aí de claridade, esse pontinho de luz no look. E um contraste com a calça também. Mas é isso, gente. A gente supera esse look bônus aí que rolou um pouquinho de preto. Ficou um look bem escuro. Mas eu gosto bastante de que causa da estampa. E vale dizer também de que, assim, jeans tem mil, um bilhão, um zilhão de combinações. Jeans é uma coisa muito versátil. Eu sei que não é a coisa mais confortável pra gente ficar usando em casa agora. Mas se Deus quiser, essa quarentena, esse isolamento vai passar. E aí a gente vai voltar a usar roupas na rua, vai voltar a usar roupa para trabalhar e vai voltar a querer combinar e recombinar o nosso armário. Então, né, vamos aproveitar este tempo aí de tédio em casa, se vocês estiverem em casa, para rever o que tá tendo aí, o que, que vocês podem transformar, reutilizar, usar de um novo jeito e tudo mais. É isso, gente linda. Fica aqui o meu convite para você rever suas calças jeans e rever as suas blusinhas. Pra ver o que combina, o que dá para usar e tudo mais. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de calça jeans full size azul escura. Espero que tenham anotado alguma dica que tenha funcionado, alguma sugestão, pelo menos como inspiração. Deixa o um seu joinha se você gostou de algum look, me ajuda a espalhar o vídeo, chegar em mais gente. E também se inscreve no canal pra não perder os próximos vídeos. É isso, gente linda, ó! Beijos gigantes no coração e fiquem bem!